bater, não matou ninguém, velho. Cara, vou jogar desse Aladim que tá rei. Eu vou lá pra outro lugar. Isso vai aqui. Meio. Fumaça ativa. Toma com uma banheiro, pô. Matou, foi pulando. Boa. Boa. Já o Spike plantado. Vai caixar madeirão, acho. Vai pra jogar. Ah! Cuidado! Essa é um inimigo. Ouça um jogador vivo. É isso. 120. É o Ace dele. Deixa o Ace. Pô, já perdemos. Já ganhamos, né? Depois. Boa, bem. GG. Vai ser A, guys. Todo mundo pegando corda. Onde estão escondidos? Último jogador vivo. Não, bomba. Tá fechada a bomba. Não existe fuga! Destruído. Essa é um. Onde vive esse cara aí? Não me interrompa. Abre a mentira. Isso. Nice, vambora. It's King of the Clutch, guys. Broxa? Spike plantado. O Kayle tá aí do lado, gente. Ultimate não está pronto. Pega a batalha agora. Jaula ativada. Carregando. Ah, perdi meus olhos. Resta um inimigo. Enterrei. Ultimate. Tá no paredão. Fui direto, foda-se. Não fui direto, foda-se. Vivo. Não há ferrolho. Spike desarmado. Ah, feio. Do bangar aqui na B. Isso vai aqui. Aquilo. Tem B. Oiê, monstro a solta! Jaula ativada. Achei você. Jaula ativada. Sério? Resta um inimigo. 4 desse. Vambora! Vem ali! Dois, passando. Último jogador vivo. Nada pessoal. Spike plantado. Resta um inimigo. Quebrou aqui mercado. Ai, 93 da reina curou, velho. Tá ladrilho. Jaula ativada. Cuidado. Ah, está pronto. Lido como um livro. Tá vindo na varanda. Chamber e Cypher aqui na B. Jaula ativada. Usou entrar B lá, ó. Jaula ativada. No chão, B. Marquei. Peguei um. Tá meio. Estão escondidos. Ultimate pronto. Amado, estou aqui. Tá ligado, né? Tá ligado, né, velho? Vai ter âncora lá no AMA. Tiro certeiro. Onde estão escondidos? Ultimate pronta. É pra cá, vai pra cá. Só vai ver. Já o estão 10 segundos. Plantei. Fundo bom. Plantou barra. Spike. Tem smoke em segundo. Lança o smoke aqui, homem. 120 da Sky. Achei você. Não tira aí. Onde estão escondidos? Meu Deus. Último jogador. Ah, não, pedi. Duas balas. Gasta um inimigo. 3 de 5. Não tá. Ah, perdi meus olhos. O pessoal atirava. Pegou muito. Amassou. Amassou demais. fala do homem, tá? Chat, setupzinho de cria, ok? De cria, meu parceiro, ó. Peixezinho aqui em riba. Vem aqui, coloca a mira aqui, ó. Uma kill, duas aqui, isso, voltar, velho. Cara, tipo aqui, tem que ser aqui, família. Só vai jogar ao mesmo tempo. Preciso esperar. Já o ativar. Vai, mano. Vai rodar lá. Finalizei.
Nice. Boa. E dois. Ele amassou, velho. Eles não sabem de mim. Você é noob parado aqui, velho. Sabe de você, não. Spike plantada. Resta um inimigo. Ou onde estão escondidos? Nice. Bora. Cara, bora fazer no shield aqui nessa B, velho. Os caras tá vivando rápido quando faz qualquer barulho na A. Deu TP na caixa. Ali. Onde estão escondidos? Ai, dentro do portal, mano. A bomba tava. Eu recuperei essa espada. Inimigo abatido. Ah, peguei. Os caras vinham ali. Jaula ativada. Tá rindo. Último jogador vivo. Sei exatamente onde você está. Resta um inimigo. Vitória dos atletas. Eu caguei nessa última kill. Eu caguei. Marco, minha câmera foi destruída. Jaula ativada. Só eu e você agora. Ei, fodeu, é. Gekko, você só me mata em outra encarnação, Gekko. Ó, ó, ó como você é ruim, Gekko. Olha como você é ruim, Gekko. Mamei, mamei. Onde estão os escondidos? Que é nosso, não é? Peguei um. Gasta um inimigo. Fala. Ai, esse time boa. Nossa, eu tenho certeza que essa câmera eu vou pegar um trouxa, mano. Ó. Nada B por enquanto. Te peguei. Câmera derrubada. Tá, tá, né? Ficou parado, eu achei que ele ia tirar o negócio, mas não, velho. Humilde, né, mano? Spike plantada. Resta um inimigo. Quinta miota, quinta miota. Boa. Boa. Ice Jet. Coisa linda. Jaula ativada. Ativando o drone. O plantão é aberto. O homem tem ult, cuidado. Plantei a Spike. Portal... Oh, meu Deus, homem, não come o céu, boy. Dardo de choque. Conhece o que não, viado. Tinha um drone. Cara, isso é o mesmo! Ah, não pegou o Cypher. Essa é um inimigo. Tem céu. Peguei. Tudo céu, tudo céu. Farmei, família, farmei. E se você quiser ver isso ao vivo, me segue lá na roxinha que eu tô online agora e faço live todos os dias por lá. Então é isso, até a próxima e valeu!